Vamos continuar então, né? Então, Deus tá encantado, né? Fazendo Nossa Senhora, Nossa Senhora, né? Pensar nela, que ela já nasceu lá da mente de Deus, lá, porque ela vem dos méritos de Jesus, né? Então, meu Deus, é. Ele é, é, assim, já falou para o serpente ali, né? Virar aquela que vai te esmagar a cabeça, virar aquela. Né, deve ter falado isso até com o coração soltando o peito, né? De, tão, de tanto amor depositado nela, né? Uma nova criação, tá vendo? Se Deus viu a criação e falou: é muito bom fazer ela, meu Deus, acho que eu ficava afogada de amor e não, não conseguia nem falar direito, né? Inebriada de amor. Acho que ele acho, teve uma vez falou no estudo assim, né? Que a Santíssima Trindade ficou mais encantada com a beleza dela do que a deles. Acho engraçado, né? Porque eles derramou tudo deles nela. Mas de amor, de sabedoria, de poder. Eles devem ter ficado assim. Uau! Que coisa linda que nós criamos! Que coisa mais bela, que coisa mais prodigiosa! Saída, né? O... É, o nosso amor combinado junto, a nossa potência, a nossa sabedoria, o nosso amor juntos, juntos faz algo melhor ainda. <laughs> juntos somos mais, né? Que coisa linda que é essa obra nossa, saída de nós, nossa filhinha, nosso parto. Meu Deus, que coisa mais linda que é. Meu querer divino em si mesmo não tem. Imagina a cara dos anjos vendo tudo. Ele fala, né, que os anjos, cada um, ele observou cada anjo e aqueles que amaram mais esse mistério são aqueles que já que ele foi escolhendo para ser os mil anjos que iam ficar com ela na Terra, né? Ele viu os que estava mais apaixonado, mais admirado ainda, mais encantado, mais contente, mais rendido, né? Diante dela ali, e já foi pensando, vou chamar aquele ali, vou escolher aquele ali também, aquele ali também. Eles vão cuidar, eu sei que eles vão cuidar muito bem dela, né? eu queria divino em si mesmo não tem princípio nem fim. E o prodígio maior foi como se nessa criatura renascesse. E não só, senão em cada instante, ato, oração que fazia, então tudo, ele só viu o querer dele, ele subia para o céu aquele perfume. Aquele perfume, que cheiro de rosa, aquele perfume maravilhoso, só subindo, só subindo, só subindo, de oração que ela fazia, crescia. E na vida simples dela, tudo para Deus, é, porque é por isso que as criaturas não vê, porque é para Deus ver, é para Deus. Ele vendo, ele vai usar daquilo e derramar sobre os outros. Mas ela era para Ele, por isso que ele fala que o filho da Divina Vontade é para Ele. É pra ele, não é pra ser visto. Ela vivia à sombra do Altíssimo. Sabe o que é está à sombra? A gente já falou disso no Kairos, né? Está à sombra, está aos olhos de Deus. Só Deus vê, não é pra estar à vista, de todo mundo ver você e te admirar e te reverenciar e te dar nomes, virtudes, tipo no altar, te chamar disso e daquilo, fazer papéis seus distribuir, né? E te dizer, nossa, como você é bela, nossa, não, não. As horas humanas você é tão simples, varrendo a sua casa, fazendo a sua comida, cuidando dos seus filhos, trabalhando, conversando normal, rindo, né? Como uma pessoa normal, tão comum, que ninguém julga, ser grandes coisas, nada, né? Mas Deus é que está ganhando. porque se, ah, se aparece, se. Se recebe elogio, é alguma coisa que a gente está sendo. Né? Mas quando é só Deus ganhando, é Deus, e o ser humano é assim mesmo, o ser humano, ele, ele contempla mais as coisas externas mesmo, e Deus que, que está em tudo, ele muitas das vezes Deus oculto na criação, ele não vê, né? ele não, não contempla assim, diretamente. Você é a mesma coisa, né? você está à vista do Altíssimo, a sombra escondida das criaturas, então ele vê, e, e por que, que ele vê? Porque não é para nós. A glória é dEle, entende? Se a gente quer ser visto, quer dizer que a gente quer ganhar alguma coisa. E Deus fala que Ele quer pessoas retas, né? Não agir na intenção, ou seja, que não queira nada para si, que não queira os holofotes, né? Então, que ele, só Ele ganha. E a nossa glória é ver Ele feliz, como era a vida de Maria. Nossa, que mais te magoou, meu pai. Eu percebi em tudo que foi o um homem não confiar em você, o homem se escondeu e ele não pediu perdão, ele não assumiu a culpa, ele apontou a culpa pro outro, né? A culpa é da Eva, a Eva, a culpa é da serpente. E o outro, ah, é meu mesmo, eu que sou poderoso, né, ainda por cima, emsobervecendo tudo. Ô, oh, beleza, tô ganhando crédito, ó. me deram crédito aqui, né, tipo assim, né? E quando Adão fala aquilo, ofende muito a Deus. Deus ficou muito triste quando Adão falou, é a mulher que você me deu, porque estava falando que Deus errou no que ele fez. Isso doeu muito e Nossa Senhora nunca disse isso para Deus. Nossa Senhora nunca falou assim, nunca culpou Deus por nada. Ela nunca ofendeu o Criador, né? E, e nunca ofendeu os bens do Criador, nunca pôs... Ela nunca pôs defeito não, no que Deus deu. Ela nunca falou assim: esse José que o Senhor me deu aqui me impede de viver na vontade divina. Esse José que o Senhor me deu aqui é que tá atrapalhando os planos seus. Por isso que eu não tô conseguindo te obedecer. Esse marido. Então, se a gente falar assim pra Deus: esse marido aqui que o Senhor me deu que tá atrapalhando tudo, já tá fazendo a mesma coisa. Esse trabalho que o Senhor me deu aqui, ó, esse trabalho aqui tá impedindo que eu viva na divina vontade. O povo não me dá sossego, né? Esse filho, essa filha, né esse problema que eu tenho aqui, essa casa que eu tenho aqui, vai estar tá fazendo a mesma coisa. E Nossa Senhora nunca pôs em empecilho. Aí me tirar agora do templo para me casar, que está atrapalhando, nunca, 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 nunca. Mesmo que ela também teve as confusões que Deus tampava a para ela, mas ela nunca, nunca fala, não queria saber mais o que Deus queria dar. Ela nunca falava, ah, mas só tá atrapalhando o esquema. Como eu vou te obedecer se que você não tá me dando toda a informação agora? Ela não atropelava nada, ela não ficava eh, cobrando. E aí, fala alguma coisa, Deus? Resolve aqui e agora. Não. Era tudo. Ela viviam um dia de cada vez. Em cada instante, Deus estava feliz. Via crescer nela o próprio amor dele nos atos na oração que fazia e a mesma coisa que pede nós ser simples e viver um dia de cada vez que é o que ofende o nosso criador é culpar o Senhor das coisas já pensou se a gente ficar culpando o Senhor da, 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 das cruzes não é e a gente sabe que que tudo tem é, tudo é para embelezar mais ainda a alma como ele falou a cruz é para embelezar a alma as situações não são situações opositoras, a gente não pode ver com esses olhos. Ao contrário, são oportunidades. São mais oportunidade do que oposição. É para fazer oposição à nossa vontade. Quando Deus põe situações para se opor à nossa vontade, Ele está nos dando oportunidade de morrer para nós e fazer a vontade dEle. Era o que acontecia. Né? E Deus não tinha problema nenhum em, em chacoalhar a vida de Ma Maria Santíssima. E de permitir situações e às vezes permitir confusão. Quando o filho dela sumiu, Jesus sumiu, ela não sabia onde ele estava, ela não sabia onde ele estava. Foi totalmente real aquilo ali. Né? Não era uma dissimulação. A Nossa senhora, não duvidou de Deus, mas de jeito nenhum, mas ela sofreu com o que qualquer mãe sofre. Ainda mais sendo filho de Deus, ainda mais ela sentiu o que é perder Jesus. Sabe o que é perder Jesus, gente? A Luísa. A gente não vê a Luísa chorando. Ela sentiu tudo aquilo. E, e, e isso também serviu, né, para o inimigo, para enganar o inimigo. que ele via ela daquele jeito e falava: Até ah, parece que ela vai ser mãe do, do Salvador, a mulher toda. Desculpa, ele pode ter falado que ele ofende ela mesma, ele pode ter falado assim, que essa mulher lerda aí que perdeu o menino nunca vai ser, Nossa Senhora, uma mulher poderosa, vai ter uma evidência de saber exatamente onde ele tá, Ela é poderosa, ela está no um dedo, o menino vai aparecer aqui. E ela foi totalmente ali no, no, na humana, mas é uma humanidade purificada, né? De uma mãe que está vivendo a realidade. Meu filho sumiu. Preciso procurar e enquanto ela não achou, né? Ela não parou aí. José foi junto e os dois sofreram aquilo junto e, e foi e foi prova para os dois. Mas não era para atrapalhar, era só para embelezar, mais ainda, imagina os atos de reparação porque ela é filha da divina vontade. Tudo que estava acontecendo ali, só estava subindo de de amor para Deus, de glória para Deus. Também nas confusões, também naquele momento dela viver aquele sentimento de mãe que não acha o seu filho. Né? E passar por aqui. Ela não teve a informação e ela não ficou. Vou fechar o olho agora e vou pedir Deus agora para me mostrar exatamente onde ele está. Não, gente. A gente na, na, na Divina Vontade, a gente é simples. A gente não fica esperando o extraordinário. Se o seu filho sumiu, você vai atrás. Se tem uma reunião da escola e seu filho aprontou, você vai lá saber por que, que aconteceu. Por que, que ele aprontou. Você não vai sentar e falar, Senhor, me dê a visão de tudo que aconteceu. Nesse exato momento, se Deus não te falar nada, você vai obedecer o fluxo, a divina vontade, você vai se resignar. A diretora te ligou ali da escola e falou: Seu filho aprontou na escola, vem aqui. Pronto, é a divina vontade, você não vai ficar. Por que isso, Senhor? Por que o Senhor permitiu isso? Né? que isso agora, né? Resolve lá, né? Né? Ah, Deus manda. Ele, não é que quiser manda esse menino de volta para mim. Não. <laughs> o, a, a ordem natural. Uma mãe procura o um filho. E isso foi muito importante porque essa é, ele viu Lúcifer viu ela fraca. Porque quando ele vê a pessoa chorar, quando ele vê a pessoa assim nessa situação, ele ele vai medir que eu sou matemática humana, né? E vai ver fraqueza. E não, ela não é essa essa deusa, né? Essa Imaculada nunca vai ser muito Messias olha como ela é fraca ela ela tá perdida ela nem sabe onde está o menino dela né quando vê ela chorando sofrendo passando pelo sofrimento com José pedindo comida pedindo doação meu Deus nunca é um rei não é o rei que vai vir tem que nascer no palácio do Herodes né não há não nessa situação aí então isso, isso é muito você vê como que Deus age na simplicidade, então a simplicidade dela é simples. Aconteceu, virou manchete. Meu filho se perdeu. Quer dizer, não sei bem o que aconteceu, eu não ficava também que será, o que será que aconteceu, que a cabeça cheia de coisa não. Vamos procurar ele, né? É o natural, né? O que que eu... não é o que eu acho que aconteceu, o que deveria acontecer, é o que está acontecendo. Meu filho se perdeu, vamos procurar? Vamos procurar. então na nossa vida, a gente vive assim também. Nessa simplicidade também, obedecendo ali a, a que a vontade divina impõe sobre nós, sem sem provocar algo, né? E sem também que, que, questionar a Deus. Por que permitir isso comigo? Eu que sofri da divina vontade, né? uai, hum, né? Pois é, filha, porque você é filho da minha vontade mesmo, e com você eu posso, com outros outros não deixam, os outros me amarram minhas mãos, meus pés, os outros me xingam por tudo que eu faço, os outros não me deixam eu, eu fazer meus estratagemas amorosos. Eu tento fazer, mas eles me meio que amarram minhas mãos, tranca meu coração, eu quero dar uma graça, eles pegam a chave da vontade deles e vai lá e fecham. Com você eu posso transbordar o que os outros estão rejeitando. Então, eu tô te mandando hoje essa bronca para resolver. E é assim que vai se inscrever na nossa vida. E, e a gente, na simplicidade, segue a coisa natural. Seu filho caiu machucou, tem que levar no médico, você leva no médico, né? É o natural. E você não está se deixando de ser filho da divina vontade fazendo isso. Você não está sendo da divina vontade porque teve uma situação de fraqueza em que seu filho machucou e você teve que ser uma mãe e levar ele para o hospital. O contrário a Divina Vontade a grandiosidade, o extraordinário é esse. Não é o extraordinário, não é, não, é a chaga de Cristo, deixa meu filho lá com a perna quebrada lá, porque é importante, né, deixa ele lá com a perna quebrada lá e seu filho gemendo de dor, gemendo de dor, né, né? E, e não, eu sou poderosa, eu confio em Deus, essa dor vai sumir daqui a pouco. Não, você não tem esse apego é, não, você não impõe, não provoca situações, né? Seu filho você reza por alguém, que Deus é Deus que suscita de você rezar por alguém, mas são situações muito simples. Ó. aconteceu, seu filho quebrou a perna, tem que levar no médico. E a vontade divina é justamente você não tem mais a sua vida própria, as suas coisas. Você tem as coisas de Deus. Aquela situação ali Deus permitiu para você e você vai levar o filho no médico. E aí você tá honrando a Deus. Você vai estar honrando a Deus, correspondendo à vontade dele como ela é. Não como a gente acha que é. a gente não inventa, é o que acontece. E ali, e a consciência que você tem disso, é o que vai honrar a Deus. Então, as pessoas podem saber assim, a mãe levou o menino para o hospital, às vezes você tinha uma reunião, uma adoração para fazer na igreja, que ele estava pedindo, e você vai e fala, oh, gente, eu estou indo com meu filho para o hospital agora, não tem outra pessoa para levar, meu filho quebrou a perna, isso pode olhar ou às vezes você não aparece e fala, Nossa Senhora, que é dali, né? Você não está na igreja, você não está naquele momento. Não, você está fazendo a vontade de Deus. E ali está a grandeza. Ali está a igreja acontecendo, ali está a adoração acontecendo. Porque a vontade divina não está sendo frustrada. Ela está sendo recebida pela criatura e amada. Então aquilo, Deus investe na, naquela situação e você corresponde. Então os planos dele não são frustrados não são cuspidos ele não recebe no indiferença entende então você levou seu filho para o hospital então é assim que a gente vive a vontade divina é, é dando Deus a Deus nas situações que Ele quer não nunca que a gente quer não é não tem nossa vontade né é dar Deus a Deus nas situações que Ele quer mesmo assim você leva o filho para o hospital mas faz o que tem que fazer e com a cabeça sempre em Deus né tudo, por que que Nossa Senhora guardava tudo no seu coração? Porque tudo era meditação, tudo era experiência de Deus, tudo era comunicação com Deus, tudo ensinava para ela só viu o amor, luz e amor em tudo. Por isso que tudo ela guardava no coração dela, porque só tinha Deus lá, ela guardava Deus no coração em tudo que ela vivia, Deus estava nesse coração. Né? No coração vazio que chega lá e não tem nada, não tem Deus ali. Então onde que ela depositava tudo? Em Deus. Por que ela guardava tudo no seu coração, porque ali estava Deus. Então ela tinha, a gente tem essa vida infusa com Deus, tudo está no nosso coração, da nossa alma e Deus. É a nossa alma e Deus, nosso coração e Deus. Por que, que quem estava escondido no coração dela? Deus. E Deus está no nosso também. E a gente precisa dessa essa consciência.